E aí, galerinha, beleza? Camarada mais uma vez. E bom, muita gente tá me pedindo aqui já faz um bom tempo, né? Então vamos lá assistir. Rhapsody Sword Art Online com participação do Akira Justice. Vamos lá, né? Um, dois, três. Então, galera, antes de começar um novo rap, eu queria falar um negócio. Se você gosta desse conteúdo que é música de anime, você vai adorar o canal da Isis Vasconcelos. Ela faz covers e versões de músicas de animes. Isso é muito bacana porque ela faz tocando no piano e cantando, e ela toca piano muito bem e canta muito bem também. E se você se interessou, clica na anotação que tá aparecendo no vídeo, que você vai ser redirecionado pro canal dela. Vai lá, curte o trabalho dela, que é muito bom e eu gosto. Agora, bora pro rap! É só um jogo, uma partida, afinal. Mas agora estamos presos nesse mundo virtual. E se lutar é a saída, eu não me dou por vencido. Pra quem não me conhece, meu nome é Kirito. Na realidade eu me sentia perdido, mas aqui eu admito que me sinto bem mais vivo. Nada vai me parar, essa é a minha meta. E eu já vim preparado, desde a fase beta. Eu já causei dor com cada decisão. Então aceito que o meu caminho é de solidão. Mesmo que pareça uma jornada impossível, ninguém nesse jogo se iguala ao meu nível. Convicção na minha missão, esse jogo eu vou zerar. Vocês verão eu avançar pelo centésimo andar. Um guerreiro chega no combate, mostra a que veio. Meu nome é Kirito, eu sou o espadachim negro. Oh, e sei bem quem eu sou. Já fiz promessas que não podia cumprir. Já vi a vida diante dos meus olhos partir. Por cada amigo que no jogo deu a vida, mostrou que a esperança em nós não pode ser perdida. Cada andar um desafio, a situação controlo. Eu posso vencer sozinho, me chame de player solo. Jogo sem ter medo, sempre dou tudo de mim. E luto pelo jogo inteiro pra que a luta tenha fim. Nunca desisto, por isso eu sou protagonista. Faço desenhos com a espada, então me chame de artista. Eu sou imparável quando começo um ataque. Derrotei até mesmo o mais forte de Aincrad. Rápido como um raio, cruel como um açoite. E também sou silencioso como a noite. Um guerreiro chega no combate, mostra a que veio. Meu nome é Kirito, eu sou o espadachim negro. Oh, e sei bem quem eu sou. Estou preso pela mente e o preço é a vida. Nesse jogo onde vencer é a única saída. Das emoções que vive acima de toda suma, é o amor que eu sinto por Asuna. Esse jogo mortal, certeza que vou vencer. Eu não fico alheio nesse pesadelo. Guerreiro que sempre mostra no combate a que veio primeiro. Nessa caminhada de volta pra casa que nunca dá pausa. Queimou como brasa, tudo nada. É a arte da espada. Lâmina sombria, desvia meu aço guia. Me via e já temia, a morte tava chegando. Sentia e sabia que não veria o fim do dia. Queria esperança, cria seu HP esgotando. Sou todos e ninguém, a doença, a salvação. E posso ser também sentença pra cada chefão. Um guerreiro chega no combate, mostra a que veio. Meu nome é Kirito, eu sou o espadachim negro. Oh, e sei bem quem eu sou. Mesmo no mundo virtual, eu não me entrego para o mal. E oh, oh, eu nunca entro pra perder. Não luto pela morte, não. Mesmo no mundo virtual, eu não me entrego para o mal. E
esse é mais um vídeo que chega no final. Pra receber os próximos, se inscreve no canal. Se você gostou, dá um clique no gostei e curte a nossa página no Face também. Se você não é do tipo que usa Facebook, também tem nosso Twitter, o Casberto e RodTube. Sente uma legião, tá ligado? Tamo junto. Até a próxima nos 7 minutos. Gostei, cara. Gostei pra caramba. Tipo, uma parada mais lenta, assim, um rap mais suave, de boa, vai. Mas, tipo, muito legal. Tipo, não é o meu estilo de rap favorito, cara, mas mesmo assim eu consegui gostar da música, assim. Gente, vocês me surpreenderam de verdade com essa velocidade. Aquela parte ali que você foi muito rápido, velho. Nossa senhora! Vocês viram, né? Tipo, eu não tava esperando uma parada tão rápida ali. É, eu pensei que a participação daquele artista ia ser um pouquinho mais completa, tipo... É, ficou restrito muito a só o refrão da música. Mas, tipo, eu tava até meio que com vontade de escutar algo a mais, sabe? Tipo, sei lá, um pequeno solo do... Ah, esqueci agora o nome do cantor da Kira Justice. Desculpa, gente. Não que eu não tenha gostado disso, tipo... Eu só queria ter visto mais do da Kira Justice na música, entendeu? Não só ficar preso à voz no refrão. Eu acho que esse é o problema de ir assistir o vídeo já com expectativa alta, cara. Porque, tipo, às vezes a gente se decepciona. Mas não foi uma decepção ruim, tipo, eu gostei, só que, tipo, eu esperava um pouquinho mais. Até porque Sword Art Online também é um dos meus animes favoritos. Cara, quando eu conheci esse anime, eu fiquei apaixonado pela história, tipo, toda a base que foi construída pra aquele universo ali, véi. Que anime foda, que história foda. Eu tenho até que assistir a segunda parte, que, tipo, por causa da minha faculdade eu fiquei meio complicado de conseguir acompanhar e de poder assistir tudo. Mas eu pretendo, assim, durante essas férias, correr atrás de tudo que eu tô atrasado. Ah, galerinha, antes de me despedir de vocês, eu quero fazer só uma pergunta. Vocês gostariam que eu começasse a gravar reacts de músicas do The Kira Justice? Bom, galerinha, se você gostou desse vídeo, dá um joinha embaixo, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos, porque graças a vocês que meu exército tá começando a tomar forma. Bom, se você quiser que eu veja qualquer vídeo, pode escrever aí embaixo nos comentários o nome do vídeo ou falar comigo lá no Twitter, @reactbrasil. Bom, galerinha, também todas as minhas redes sociais estão aí na descrição do vídeo se você quiser me seguir, tá bom? É, essa foi a minha reação ao rap do Sword Art Online, lá do canal dos 7 Minutos, com participação do The Kira Justice. Espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo. Fui!